sees my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Fala, Pitmaníacos, beleza? Galera, meu nome é Raven. Eu sou proprietário do canil Raven Pit Monster Bulls. E galera, hoje o especial é do Dia dos Pais. Eu tô com uma surpresinha pra mostrar pra vocês. Como vocês veem agora, eu vou fazer um mini estúdiozinho aqui pra quando eu for gravar pro canal. E vai ser aqui nesse local. Eu tô finalizando ainda, eu pintei a parede de preto. Depois eu vou passar um look brilho aí pra ficar aquele preto brilhoso. E a mesinha de madeira que eu tinha no quarto ali, que a Tatiana utiliza pra estudar, virou a minha mesa aqui no meu estúdiozinho de gravação. E galera, o que acontece? Eu fiz uma parceria com meu amigo Roberto. Ele é mais conhecido como Caio Renan, que é o nome do filho dele. Como eles se parecem muito, o pessoal chama ele de Caio Renan, que é o nome do filho dele. E poxa, eu tô muito feliz. Mas primeiramente eu vou fazer uma propagandazinha pra ele, tá? Ele tá com um filhote da cruza Zangief Neto versus Akira. Tá aqui nessa foto aqui, ó. O Zangief Neto e a Akira, eles trazem uma linhagem sanguínea muito top. Trazem aí Sultão, Zangief, Waiko. Trazem uns cães muito, muito tops. A Akira, ela veio do canil Guardião Morando, Carlinhos, Pitbull, que todo mundo já conhece, tá? Então é uma cadela com uma bagagem muito forte. O Zangief Neto também, ele é neto do Zangief, é um brinde lá do Zangief. É um espetáculo de cão, cara. São cães grossos, fortes, musculosos. E ele tá vivendo esse filhotinho aqui, ó. Esse filhotinho muito top, muito musculoso, uma estrutura muito bacana. Galera, só quem vê pessoalmente a estrutura dos dogs é pra ter noção. Eles só nasceram 5. E ficou da seguinte forma: dois ficaram com o rapaz dono da fêmea. Um ficou com o rapaz dono do macho. E outro veio aqui pra casa, galera. Vem cá, Raven, traz ele aqui pra galera ver. Olha o meu filhão aqui, ó. Tá beijando pro pai. Esse aqui é o meu filhão, Raven, todo mundo já conhece, né? E esse aqui, galera, é o... Não sei. Não tem nome ainda, né, Raven? A gente ainda tá na dúvida de qual nome escolher. Hoje é dia dos pais, então olha o presentão que eu ganhei, galera. Olha o presentão. Olha o tamanho da caixa d'água da criança. Olha só, tá cheio de sono, tá dormindo. Ele é muito cabeçudo, muito ossudo, galera. Olha só o porte da criança. Ele só tem 40 dias, galera. Olha o tamanho do cachorro, 40 dias. Ele tá muito, muito top. Muito, muito top. Uma estrutura... Pô, coisa de louco. E o irmão dele, que eu mostrei aí pra vocês, também tá na mesma estrutura. E o colega tá fazendo um preço muito bacana, tá, gente? Então vai lá no meu WhatsApp. Quem não tem, pergunta aí nos comentários que eu vou passar o meu WhatsApp. Ou vou passar o WhatsApp do rapaz, tá? E galera, o que acontece? Como eu ganhei esse presentão e hoje é dia dos pais, eu vou fazer uma enquete com vocês. Aqui em casa a gente ficou na dúvida entre 4 nomes. Na verdade, a minha esposa queria um, o Adrian queria outro, eu queria outro e um outro que a gente acha que ele se parece muito. O que acontece? Olha bem pra carinha dele, vocês aí, ó. Ó, tá vendo esse cabeção? Tá vendo esse cabeção dele? Então, galera, vocês acham que ele tem cara de quê? Deixa eu botar ele lá, bota ele lá, filho, pra ele me... Depois eu vou fazer um videozinho aí pro final, pra mostrar ele brincando e tudo mais. Valeu, Adam, obrigado. Então, galera, a enquete é a seguinte. Eu tô na dúvida entre Zangief Jr.
Aiko, que é em homenagem ao bisavô dele, é Hércules e King, galera. Esses são os quatro nomes aí que a gente está na dúvida. Então, ajuda a gente aí no comentário, escreve qual nome você acha mais top. É Zangief Jr., Aiko, Hércules ou King. Dá essa força aí pro canal, com a ajuda de vocês, que eu vou escolher o nome do filhotão lá. A gente ficou dividido nessa dúvida. Alguns aqui em casa queriam Hércules. Eu achei legal King. Zangief Jr., porque ele tem muita cara de Zangief, cara. Eu olho pra ele assim. E o Aiko, que seria uma homenagem ao bisavô dele. A votação vai ficar aqui nos comentários. Vocês vão comentando e eu vou contabilizando, tá, galera? O que tiver mais um nome ali no comentário, eu vou colocar o nome dele, vou batizá-lo. Então, galera, curte, compartilha, deixa o seu like, dá essa força pro canal. O canal tá em evolução, graças a Deus estamos chegando em 4K. E como o canal está evoluindo, aí já tem um estúdiozinho aqui de gravação para passar as informações para vocês. Nem sempre eu vou estar gravando aqui, porque lógico que eu vou estar sempre mostrando cães para vocês, mas quando for alguma coisa informativa, alguma coisa que eu tenha que passar algum tipo de conteúdo para vocês, eu vou passar daqui, entendeu? Com o computadorzinho ligado, tudo bonitinho, para poder passar informação legal para vocês, tá bom? Então me ajuda nessa, vou falar de novo. King, Zangief Jr., Aiko ou Hércules. Tem essas quatro opções. Então, galera, valeu, muito obrigado. Um feliz dia dos pais para todos vocês, tá? Desejo tudo de bom para todos os pais que acompanham, para todas as mães que fazem a função de pai também. Né, meu filhão? Esse aqui é meu filhão, ó. Esse aqui é meu bebezão, minha paixão, amor da minha vida. Tá? E sem a família a gente não é nada, né, galera? Então, olha pra lá, filho. Tá com vergonha? Ele é vergonhoso pra caramba. Pra brincar com os amiguinhos que nunca viu, ele não tem vergonha. Lá no passeio lá do Tucano, lá no Extreme Beach Bully Fest, o evento foi espetacular, um evento muito top. Ele fez amizade lá com o filho do Sampaio, né? Eu chamo carinhosamente ele de Sampinha. Fez amizade lá com ele, já começaram a brincar e nem se conheciam. Mas é isso aí então, galera. Eu queria deixar um recado aqui para vocês. O canal Pit Maníacos vai estar se esforçando, fazendo o máximo, fazendo de tudo para poder estar lá no evento da ABBR Show, lá no Espírito Santo, já, se eu não me engano, é Vila Velha. Não tenho certeza, galera. Se eu estiver falando errado, desculpa. Mas vai ser lá, tá, o evento. O evento muito top, tá sendo uma parceria da ABBR junto com o Canil Clã do Corpo, que é do meu amigo Sampaio. Olha, o Sampaio, ele tá com um canal no YouTube, galera. Ele não me pediu nada, tá? Porque ele é muito meu amigo, gosto bastante dele. E peço pra vocês que são dos Pit Maníacos, dá uma olhadinha lá no canal dele, tá? Se inscreve lá. Ele assim não tem pretensão de ser youtuber nem nada, mas como o canil dele é um canil muito renomado, do Espírito Santo, ele é um cara que tá sempre na mídia, dá uma olhadinha lá, tá? Os cães dele são maravilhosos, cães bonitos, e ele tá sempre fazendo aquelas gravações ali, botando a opinião dele. Ele é um cara muito engraçado, um cara muito extrovertido, se comunica muito bem. Então, vai lá no canal dele lá, é Clã do Porto, tá? Do meu amigo Sampaio, se inscreve lá. E esse evento vai ser dia 10 do 11, a BBR Show. Vou fazer de tudo para estar presente com minha família. Já fiz um contato com o pessoal já, que estão nos bastidores, para poder ter mais presente no evento. E vou fazer de tudo para poder estar lá presente, tá bom, galera? Então vou deixar um videozinho aí no final do cachorrinho, vocês dão uma olhada e diz com quem que esse... qual a fisionomia dele? Com que mais ele se aparenta ali? King, Zangief Jr., Hércules ou Aiko? Tá bom, galera? Valeu, um feliz dia dos pais para todos. Tamo junto e até a próxima, Pit Mania. 10 mil likes. 10 mil likes? Ah, viu? Coloca 10 mil likes. Então vamos lá, galera. Ainda falta muito ainda pro papai chegar nisso aí, mas taca o like aí. Curte, compartilha com geral, quem ama os cães, quem ama a raça.
E eu vou começar um projeto muito legal com essa ferinha que tá aí. Valeu, até a próxima, galera. Tamo junto.